Vendo a fazenda hoje. Bárbara e Álvaro. Na outra, a impressão que ela ia sair. Vou dizer das coisas que ela tá fazendo de maluquice. Assistindo a fazenda. De fato mesmo, depois vou dormir, que tô caindo aos pedaços. Bonitinho, tá lá no colinho da mamãe. Ainda tem o Henrico lá longe.